É o feirão de Natal do Somarcas Auto Shopping, seu outlet de carros no Cidade Industrial, onde você encontra o seu carro com preço abaixo da FIP. Por exemplo, ó, vou mostrar para você aqui um Argo Drive 1.0 2021, meu amigo. Só 37 mil quilômetros rodados. A FIP desse carro, 65.943, mas aqui você encontra por 65 e Carro abaixo da FIP, você vai encontrar aqui no feirão de Natal do marcas Auto Shopping, vem!